por acima de tudo, amor. Continuamos com histórias inspiradoras do voluntariado em prol do Hospital de Amor e agora eu tô aqui com a Rosimeire, que é de Dobrada, né, Rosimeire? Seja bem-vinda. Muito obrigada, agradeço a oportunidade de falar um pouco de Dobrada, um pouco da VCC. Tô na VCC desde 2016 e no ano de 2018 eu fui convidada para trabalhar como coordenadora dos Passos que Salvam. Então hoje eu trabalho nos Passos que Salvam e trabalho também pela VCC. Rosimeire, me conta um pouquinho primeiro, o que que te motivou a ser voluntária, a trabalhar com esse voluntariado aqui em prol dos pacientes do Hospital de Amor? Recebi o convite, na época, de uma pessoa do seu Laerte, né, para participar da VCC. E no 2018 eu fui diagnosticada com câncer de pele. Também passei por um processo de quimioterapia, passei por tudo isso daí. E cada vez mais fui ganhando motivação para trabalhar, para ajudar o próximo, para cuidar dos pacientes. Tem uma história que me marcou muito, que eu cuidava de um paciente que gostava muito de mim, cuidei até o último momento. E desde então eu comecei a entender que eu tinha que fazer isso, ajudar o próximo, estender a mão, sempre fazendo o bem. Eu aprendi não só na VCC, mas com os próprios pacientes e comigo mesmo, na hora que eu vi que a gente precisa de ajuda na hora da doença. Rosimeire, o que que esse seu contato, você falou que tem essa história que te marcou, o que que esse contato com os pacientes, com a demanda que os pacientes têm todos os dias, o que que esse contato te transforma enquanto pessoa? Assim, o que que era a Rosimeire antes do voluntariado e depois do voluntariado? A Rosimeire antes, ela trabalhava muito, que nem uma louca, ia trabalhar correndo, voltava em casa, não tinha outro nada, né? Era só trabalhar e ir para casa. E hoje não, eu já tenho que ter o espaço para cuidar dos pacientes, o espaço de ajudar a VCC e o Hospital do Amor. Então hoje eu tenho um espaço para me dedicar mais e mais aos pacientes e principalmente ao Hospital do Amor. Ô, Rosimeire, esse trabalho, você falou assim, teve que arrumar tempo, né? Tive que arrumar tempo e eu faço questão de me dedicar, ter esse tempo. Eu trabalho, sim, sou funcionária, tudo. E meus patrões entendem que eu tenho esse espaço para mim, me deixam fazer o meu trabalho de voluntariado, sempre me respeitando, dando um espaço para mim, tem um espaço onde eu possa colocar as doações. Eu sou bem assim, eu consegui ter no meu dia um espaço para ser voluntária. Ô, Rosimeire, e como que é esse trabalho no dia a dia? Então, você falou assim, em relação às doações, em relação aos outros trabalhos, aí hoje em dia como madrinha da Passos que Salvam. Me conta um pouquinho o seu dia a dia em relação a esse trabalho voluntário. Comecei no 2018, por aí, fui convidada a ser madrinha dos Passos. Aí eu comecei a ser madrinha dos Passos. Tivemos uma reunião aqui, onde o seu Zardini falou que os padrinhos não tinham que só ter status, tinham que trabalhar. E desse dia eu saí daqui com uma meta, que era fazer um projeto em Dobrada, chama-se Campanha do Amor. Lá a gente tem todas as arrecadações, tampinhas, os lápis, cabelos, eu trago muito cabelo, roupas, tudo que puder. Então a gente deixa algumas coisas lá na VCC de Dobrada, sim, mas cabelos, tampinhas, os lápis, tudo trazido aqui. E no ano de 2020, a gente criou um projeto chamado Cacos do Amor. Todas as garrafas, pratos, espelho, tudo quanto é tipo de vidro, a gente coloca em tambores, são vários pontos, são 45 pontos em Dobrada. 45 só em Dobrada? Só em Dobrada, 45 pontos, onde tem os tambores verdes, né, que tem o logo do hospital. E na segunda-feira, um funcionário da prefeitura recolhe esses vidros. Cada 11 bags a gente vende para uma empresa de reciclagem de Taquaritinga. Essa empresa busca, paga um valor X. E desse dinheiro, ele é todo arrecadado para comprar comida para o hospital. Eu ligo aqui, pergunto na central de alimentos o que está precisando. Era só o leite. Hoje a gente já traz todos os tipos de alimentos. Então, esse projeto Cacos do Amor, a cada 50 dias, 60 dias, a gente já tem um dinheiro. Compramos um alimento para o hospital e trazemos aqui para o hospital. Ô, Rosimeire, eu nunca tinha ouvido falar disso. Como que surgiu essa ideia? Eu trabalho na prefeitura e sou técnica de segurança do trabalho. A gente tinha muito tempo de trabalho com os coletores de lixo. E uma pessoa chamada Antônio Carlos, que trabalha na prefeitura, e também por ser da CIPA, começou a observar o tanto de acidentes que a gente tinha no município.
Nós precisávamos recolher o vidro, mas vamos fazer o que com o vidro? Fomos em Porto Ferreira. Porto Ferreira queria cobrar para a gente levar esse vidro lá. E não era isso o nosso objetivo, era outras ideias. E de tanto andar, conversar, descobrimos essa reciclagem de Taquaritinga. O cara pegou, também iria cobrar o frete, mas quando a gente falou que era a causa, era o Hospital do Amor, ele não automaticamente falou, se eu tiver uma quantidade em peso, eu vou buscar. Hoje já são mais de 50 mil toneladas de vidros que a gente já arrecadou. A gente já fez um bom montante, já trouxemos muita coisa para o hospital, já ajudamos muito a VCC lá em Dobrada. Agora, em abril, a gente trouxe 3 mil litros de leite para o hospital, através de doações. E todo mês, a gente vai juntando um montante. É na base de R$800 mensal. Então, a gente junta um bom montante para poder comprar as coisas. O Cacos do Amor, ele foi criado em cima de evitar acidente de trabalho. E dessa questão, criou-se o projeto para mim ajudar o hospital. Por isso que a gente criou esse projeto, se chama Cacos do Amor. E quem também tiver interesse, a gente explica, orienta. Quanto mais gente tiver vontade, mais a gente vai ensinando. E a gente tem um logo que uma criança de 4 anos falou. A gente limpa o meio ambiente e cuida de um paciente. E ficou assim. Ô Rosimeire, então esse é um projeto aí de mão dupla, né? Mão dupla. É, e que também une a prefeitura, une a prefeitura colabora, deixando a gente ter os nossos tambores. Até que poupa dois tambores e a gente tem um funcionário que pode fazer o recolhimento. Temos um pátio muito bem guardado, né? Porque, infelizmente, o vidro é usado como linha de cerol. Então, a gente também não pode deixar ele exposto para evitar que aconteça coisas piores. E hoje é assim. Então, a gente traz as tampinhas, os lacres, as doações para a VCC e também trabalhamos com o projeto Cacos do Amor. Ô, Rosimeire, e me conta um pouquinho... Aí, em relação, você falou que aí quando vocês têm esse montante de dinheiro, vocês ligam aqui na central de doação de alimento. Esse contato com o hospital também para saber especificamente o que está precisando. Sim. Qual a importância desse contato direto também? Porque antigamente só trazia leite. Aí eu comecei a perguntar, vocês não precisam de outros alimentos? Porque várias pessoas, várias cidades trazem leite. Aí eles falaram que tinha várias listas. Eu falei assim, então... Passa para a gente o que precisa mais. E aí se criou um vínculo, uma amizade, graças a Deus, entre a gente e o pessoal dos alimentos. Aí eles já mandam lá, ó, esse mês eu preciso de macarrão, de arroz. E o que a gente pode, a gente vai comprando. Como tem os atacadões, a gente consegue também um desconto. E uma coisa muito importante que a gente tem em Dobrada, é uma cidade pequena, de 10, 11 mil habitantes, com poucos comércios, mas a gente tem uma coisa muito importante. A gente levando o ofício, provando que a gente vai comprar o alimento para o hospital, a gente também tem um desconto lá. É pouco, mas é um desconto que nos ajudam, né? Rosimeire, eu queria que você, enquanto voluntária, aí já realiza esse trabalho há tantos anos, eu queria que você deixasse um recado para o pessoal de casa, que às vezes falou assim, nossa, talvez eu consiga fazer alguma coisa. Eu queria que você desse o seu depoimento pessoal, assim... da importância do trabalho voluntário, chamar o pessoal de casa que ainda não faz nenhum projeto nesse sentido, pode ser na sua cidade, pode ser em prol do hospital, eu queria que você motivasse o pessoal aí a também realizar o trabalho voluntário. Eu sempre digo que tempo a gente arruma. Tem um dizer que quando aquela pessoa está bem ocupada, você chama ela que ela arruma um tempo. Então, gente, o tempo a gente arruma, a gente faz o tempo. Aprenda a estender a mão ao próximo. Porque eu sempre digo, quem estende a mão pode ter certeza que vai ser muito bem recebido, gratificado em vários sentidos, principalmente no sentido da saúde. Eu já recebi várias coisas na vida e eu aprendi muito. Então eu sempre digo, se você quer ser voluntariado, gente, venha, participe. Participe das AVCC, entre nos projetos sociais da sua cidade. Procure quem vocês quiserem. Todas as cidades aí têm... né, entidades e tudo mais. Se alguém tiver algum interesse sobre os Cacos do Amor, eu me coloco à disposição e leve isso com vocês. Estenda a mão ao próximo. Ô Rosimeire, o trabalho voluntário, quem ganha mais? Quem é ajudado ou quem ajuda? Quem ajuda. Com certeza? Com certeza. É melhor ajudar do que ser ajudado.
Rosimeire, eu queria agradecer pela presença imensamente, agradecer pelas ideias. Eu tenho certeza que tem gente aí de casa que se inspirou na sua história, que se inspirou nas suas ideias, que a partir de agora também vai começar a pensar diferente e a realizar trabalhos voluntários por aí. Eu que agradeço, muito obrigada a você. Agradeço o nome do seu Zardini, que é um grande mestre, como eu digo. Agradeço a VCC de Dobrado. Agradeço as pessoas que confiam no meu trabalho. Muito obrigada. Bom, no próximo programa, semana que vem, vocês continuam a saber um pouquinho da importância do trabalho voluntário para o Hospital de Amor. Então, a gente tem aí mais histórias para contar para vocês. Fiquem aí, curtam o programa, curtam os próximos, vem mais coisa por aí. Ajudar ao próximo é ajudar a si mesmo. É agradar a Deus, é só fazer o bem, sem olhar pra quem. Ajudar ao próximo é dividir a luta de alguém que nem conheça, e assim curar a dor. Por assim